tenho uma xícara e meia de aveia. Eu vou colocar ela aqui. Aqui eu tenho uma xícara de farinha de trigo. Se você quiser, usa outro tipo de farinha. Farinha de amêndoa, farinha de arroz, o que for. Eu gosto de usar farinha de trigo mesmo. Eu vou botar primeiro os secos para depois nos molhados. Eu gosto de usar açúcar mascavo nessa receita, principalmente porque ele já é moreninho, então o açúcar não vai interferir. Porque dependendo da receita, em vez do açúcar mascavo, eu dou preferência para o açúcar orgânico, que né, você está fazendo uma receita branquinha, você vai botar o açúcar mascavo e vai ficar feio. Mas nessa daqui é tudo de bom. Então aqui eu tenho 3 quartos de açúcar. Se você achar que ele precisa ser mais docinho, você bota uma xícara, mas eu gosto de 3 quartos, porque eu acho que fica no ponto. Agora aqui eu tenho chia, que eu acho que dá um crocância, que eu vou para minhas para minhas sementinhas que eu vou usar. Então aqui eu tenho 4 colheres de sobremesa de chia, semente de girassol, também 4 colheres de sobremesa, gergelim. Você pode usar o branco, o preto ou misturar os dois. Eu, como tinha do branco, vai do branco mesmo. Linhaça, a mesma coisa. Eu tenho a dourada, mas você pode usar a marrom ou então fazer um mix das duas. E também, no caso da chia e da linhaça, você pode usar a farinha também. Mas eu gosto desses, dos grãozinhos, porque eles aparecem no cookie e fica bonito. Ah, você pode usar goji berry também. Eu não estou usando hoje porque eu não tenho. Mas quando eu tenho, eu sempre uso. Outro ingrediente que eu vou colocar é o gengibre. Gengibre pó orgânico, que meu maridão plantou, eu desidratei e piquei. Ai gente, gengibre é tudo de bom, não é? Bom, gengibre, canela. Eu não gosto muito de canela, mas canela é bom, porque ela ativa um monte de coisa no seu organismo, dizem que é bom, então eu boto um pouquinho, não vou botar muito não. E como é um cookie de especiaria, nós temos que usar a canela. Aqui, como é um cookie que eu gosto de comer de manhã, eu tenho que ter força pro dia inteiro, né? Então aqui tem um pouquinho de guaraná em pó. O gengibre é uma colher de sobremesa, a canela é bem pouquinho, uma de chá, e o guaraná em pó também, para dar aquela força necessária. Aqui nós temos um bicarbonato de sódio, que ajudará ele a crescer e ficar fofinho, também uma colher de chá. O meu penúltimo ingrediente, antepenúltimo, e não tão assim, é sal. Eu adoro botar sal no cookie, que eu acho que ele dá um toque maravilhoso. Temos um ovo orgânico, de preferência, porque as galinhas agradecem. E, por último, 80 gramas de manteiga. Ela é sem sal, porque eu já botei sal. Se você quiser, ou então tiver em casa uma manteiga com sal, aí você não coloca o salzinho não, senão vai ficar um pouquinho demais, tá? Então, vou botar aqui a manteiga. E vou fazer um barulhinho, que é o que precisa. Gente, tem coisa mais fácil? Então vamos lá. Eu vou bater até ficar tudo bem misturadinho e juntinho, tá? Eu vou dar uma misturada aqui para os que estão na borda. Opa! Juntarem todos, tá? Agora eu vou tirar daqui. Estão vendo? E vou fazer umas bolinhas para botar no tabuleiro. Mas eu quero mostrar para vocês. Olha só. Ai, dá vontade de comer já assim. Tá vendo? Ele não fica muito gorduroso, porque tem pouca manteiga. E eu vou tirar daqui. E o que, que eu posso fazer? Eu posso abrir
essa massa em duas folhas de papel manteiga, com um rolo e cortar, ou então fazer bolinhas e amassar no tabuleiro, que é o que eu vou fazer, que eu acho mais gostoso. Bom, agora é fácil, é você pegar, como eu falei, a massa, ela um pouquinho para ela ir grudando, e você vai fazer umas bolinhas. Você pode fazer umas bolas grandes, umas bolinhas pequenininhas, se for tipo petit four, ou você quer fazer um cookie grande. Então, ó, uma bolinha, aí você chega aqui e dá uma apertadinha e já vai ficar um big cookie, tá? Bom, pergolei meus cookies. Botei no tabuleiro Tefal, ele já tem manteiga, então eu não preciso botar nem tapetinho, nem papel manteiga. E aqui, eu até deixei para vocês verem que ainda tem massa pra caramba aqui. Esse cookie, ele rende bastante, viu gente? Ele é muito bom. Então agora o que eu vou fazer? Eu vou levar ele no forno a 180 graus por 10 a 12 minutos no máximo. Mas olha, fiquem com o nariz atento, porque para ele queimar, entendeu? Então toma muito cuidado, porque ele é muito, mas muito rapidinho mesmo. E eu fico sempre olhando, porque ele tem, eu vou mostrar para vocês, uma pegadinha, que eu já vou falar agora. Vocês olham para ele, ele tá molinho, aí você acha que ele tá bom, mas não. Você pega uma faquinha, dá uma levantada e ele já tá começando a ficar marronzinho. Se você deixar, tá queimar realmente, como eu falei, ó, papum. Então eu vou botar ele no forno e já volto com essas delícias prontas. Depois de 12 minutos, eles já estão assim, olha só. Vocês vão achar que, olha, ele tá molinho ainda, tá vendo? Mas esse é o ponto, porque depois de frio, ele endurece mais um pouquinho. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui com cuidado. Olha só, tá vendo? Ele já tá ficando moreninho. Esse é o ponto, porque se você deixar, ele queima.